E a coisa na Globo em relação ao sábado, agora não é só em relação aos domingos, mas a gente já vinha falando para vocês de sábados e domingos, o final de semana, já teve uma guerra entre os apresentadores, mas agora a coisa concentrou no sábado por causa da contratação do Marcos Mion. Os apresentadores, vários ali, né, estão em pé de guerra, continuam em pé de guerra contra o Marcos Mion. Tá? Eles, inclusive, andam aí fazendo umas chacotas, eles se reúnem, conversam, fazem chacota sobre o Mion, porque o Mion deslumbrou mesmo, ele não esconde de ninguém, né? Ele, nossa senhora, só falta beijar o chão da Rede Globo, porque ele chegou lá, porque é o sonho, porque é o paraíso, porque, meu Deus do céu, eles andaram fazendo gozações até com umas atitudes que ele tem tido lá dentro e que o pessoal que já tá afim de detonar, porque tá com dor de cotovelo, já detona com vontade, realmente, né? E isso tem levado não só a esse tipo de coisa de quem desdenha porque ficou melindrado de não ter sido chamado, de não ter sido escolhido, como para profissionais que estão verdadeiramente magoados por não ter sido convidado, um deles, não é, a comandar o Caldeirão. E tem outras coisas que são de outros apresentadores e que a Rede Globo resolveu passar para o Marcos Mion, que ele vai passar a fazer, não é? Porque esses 4 meses de Caldeirão estão aí, mas muita gente queria porque achava que ia se sair tão bem que ia continuar o ano que vem também. Não é esse o projeto da Globo. Para o ano que vem, o Marcos Mion, inclusive, tem outras tarefas que ele já sabe quais são e vocês vão saber daqui a pouco também. Porque até um comunicado foi feito, algumas pessoas, alguns apresentadores, depois de algumas conversas vazadas pelo WhatsApp que chegaram ali à direção da Globo, sim, receberam um e-mail da emissora, como você falou, aquele e-mail para acalmar os ânimos, mas que não deixou de ser uma puxada de orelha ali, legal, em algumas pessoas que se manifestaram nesses grupos aí sem um certo cuidado, desmerecendo o Mion e desmerecendo aí o posicionamento da emissora, claro, em valorizá-lo aí nesse momento que ele chega aí com a corda toda, diga-se por passagem, né, Sônia? Verdade. Deslumbrado. Mas é, realmente. Quer dizer que foi um e-mail, eu não sabia o que, que era, só sabia que a Globo tinha dado uma dura. Foi um e-mail para todo mundo, é isso? Foi um e-mail, Sônia. Como essa história começa? Num grupo do WhatsApp, alguns apresentadores, a gente vai preservar o nome aqui em relação, claro, só ao que a gente extraiu desses bate-papos entre eles, criticaram muito essa supervalorização da Globo em relação ao Mion, não só da Globo, mas também o comportamento do Mion. Alguns apresentadores colocaram no grupo, abre aspas, que ele seria pobre, estaria sendo uma pessoa pobre de espírito, comemorando tanto. Outro comentou, pra que toda essa exposição de um sonho? Outro também comentou, tá beirando o ridículo. Nossa, eu tô falando outro, nossa, mas pode ser ela também, tá, tá, Sônia? Ela ou ele. Tô preservando isso. Mas também comentaram, olha, isso tá beirando o ridículo. Pra que essa coisa ridícula de tapete vermelho que nunca houve com uma contratação de apresentador na emissora? É, não gostaram. Outro não gostaram. E outro criticou o Mion mesmo, abertamente, falando, pra que essa palhaçada de tênis, uau, de nossa, milhões? Gente. E outros começaram a chamar ele no grupo de cara crachá, por essa exposição de mostrar o crachá da Globo e tal. E até consideraram, olha, até aí tudo bem, porque até a própria Angélica fez foto com o crachá quando voltou com aquela temporada com o programa novo do Simples Assim. Sim, é verdade. Mas foram pra cima do Mion, a verdade é essa, gente. Foram pra cima do Mion e comentaram no grupo que acham que estão escondendo que a Globo teria um plano maior para o Mion, porque essa super também exposição, acho, essa super valorização de colocá-lo no Fantástico, né, a equipe na casa dele, ser recebido no encontro com Fátima, seria algo que não estaria sendo feito somente para que ele ficasse 3 meses na televisão aberta, uma vez que em dezembro aí já foi divulgado que ele encerra o Caldeirão, né? Mas sim, o que vocês acham? Vocês têm essa impressão que tem um plano maior, que é muita supervalorização e que talvez o Mion esteja feliz demais e poderia podar isso
sabendo que tem esse agito nos bastidores? Sim, eu acho, não é minha opinião. Ou é um programa só para ele mesmo, ele continua com o Caldeirão, né, que nome vem a ter esse programa, ou senão ele é para o Big Brother Brasil 22 mesmo. E o Leifert vai ser guindado para o domingo, como a Globo sonha com esse tipo de coisa, né? Vão dar um jeito e ele ainda vai ficar fixo no domingo mesmo. O que você acha, Vlad? Ah, esse momento é só dele, né? Ele tem mais a que comemorar do jeito que ele quiser. Apesar de que o momento não é muito para comemorativo, né? Poderia até segurar um pouco a emoção. Eu acho que ele está emocionado e não deslumbrado, Tá. mas ele já viveu um momento de deslumbre na Record. Ele, né? Aquela coisa de Ele é subir para a cabeça. passional, né? É. Ele é Ia passional. passar, ele já estava assim com o telefone, baixando, não queria conversa com ninguém. Acontece, acontece. A gente sabe, muitos artistas até depois acabam falando: gente, realmente, eu tive uma fase da vida que eu deslumbrei. Agora, eu acho isso tudo aí como uma inveja, né? De quem não foi Não, ali tem uma dor de convidado a cotovelo ter um programa. Para você ter uma lascada, lascada. noção, minha mãe disse o seguinte: por que que não deixa o Huck no sábado e põe o Mion no domingo? Então, eu imagino que esse também seja o pensamento de muitas pessoas pelo Brasil. Deixar o Huck no que está dando certo, ao invés de tentar colocá-lo no domingo. Pode vir uma rejeição por aí? Pode.